cara, você já se apresentou um pouco, mas eu queria pedir para você se aprofundar um pouco mais. Como que você começou? Quem te incentivou a começar a investir e na produção de conteúdo a mesma coisa? Então, conta um pouco mais sobre você aí para a gente. Beleza. Bem, no de fato, para investir, assim, ninguém na minha família investia antes de mim. E sempre eu assisti muito YouTube, muito mesmo. Então, sei lá, eu via vídeo de tudo que era coisa, de esporte, de videogames e tal, e sempre aparecia anúncio de investimentos. Então, tipo, os mais clássicos aí são os da Empíricos e tal. E aí, de tanto aparecer aquilo para mim, eu fiquei com vontade de pesquisar sobre. No YouTube, fui lá e pesquisei como começar a investir na Bolsa de Valores. Para entender como é que aquilo funcionava, que sempre tinha ali promessas de ganhos altos, enfim, aí eu fiquei, acabei me chamando a minha atenção, né, que eu sempre gostei de ganhar dinheiro desde muito pequeno. Então, sei lá, antes, assim, quando eu devia ter uns 9, 10 anos, eu já vendi coisa minha no Mercado Livre, na OLX e tal, já cheguei até a vender picolé no verão. Então, eu sempre curti ganhar dinheiro, e aí, quando eu conheci a Bolsa de Valores, eu acabei gostando muito. Era uma forma de eu pegar o dinheiro que eu já tinha juntado e multiplicar isso. Então, eu fiquei ali vendo por uns 2, 3 meses, vendo muitos vídeos no YouTube. Os principais canais eu vi os maiores da época, né, que era o do Primo, da Natália Arcuri, do Pit Money. Na época ainda estavam surgindo alguns outros, tinha surgindo o próprio Breno Perrucho. Mas, assim, em relação a eu começar a criar conteúdo, né, que eu comecei investi especificamente em junho de 2019. Aí eu fiquei de junho a dezembro, janeiro, investindo em off. E aí, em janeiro, meio que deu uma virada de chave. Assim, porque eu fui passar minhas férias em São Paulo com a minha família, né, e tal. E aí a XP Investimentos antes tinha um tour no escritório deles, lá em um dos escritórios da Faria Lima. Hoje em dia, infelizmente, até por conta da pandemia e tal, não dá para fazer esse tour. E também a XP entregou os andares desse escritório lá, que agora eles vão mudar para a Vila XP, que é um conceito legal lá que eles criaram de escritório um pouco mais afastado de São Paulo. Mas aí, bem, eu fui nesse tour, né, que tinha lá, e aí a guia ia fazendo algumas perguntas, assim, ao longo do tour, né, até para engajar mais o pessoal e tal. Aí, então, sei lá, perguntava assim: ah, que é a área de renda fixa? E alguém sabe qual é o investimento mais seguro do Brasil? Aí ia lá. Tipo, porque agora eu tô aqui com a voz um pouco mais grossa e tô, sei lá, tenho quase 1,80 aqui, mas na época eu tava com ali 1,60 mais ou menos, e a minha voz era muito mais fina, assim. O pessoal que for ver o Ei, vídeo, peraí, o você tem primeiro mais de 1,80? quase, eu tenho Cara, 1,70, assim, mano, você é mais alto vou que eu, ficar em pé velho. aqui, aí Mano, que isso, velho? Que isso, eu tenho 20 anos e tenho 1,69, mano. caraca. Mano, meu Deus, cara. Caraca. Eu jogo basquete também, aí ajudou um Caraca, pouco eu aí jogava no também, mano. Era o processo. cara pra fazer cesta de três e só, mano. Que chegar no garrafão não dava, não, brother. Entendi. Pode Mas continuar. aí eu ia responder. Beleza, mas aí eu ia respondendo lá, né, as perguntas e tal. Então, sei lá, a Gui perguntou qual é o investimento mais seguro do Brasil. Eu falei Tesouro Selic e tal. E aí, nisso, tipo, eu era um dos únicos que eu tava respondendo tudo, assim, na verdade. Aí foi lá, aí tinha uma mulher que trabalhava no marketing da Rico. Ela é até um pouco. Ela tem até nas redes sociais bem conhecidas, mas eu acho que eu não posso falar aqui o nome dela, porque ela nunca tinha revelado que trabalhou lá no Grupo XP. Então, para quem não sabe, o Grupo XP não é só da XP Investimentos, a corretora, tem também a Clear e a Rico. E tem também apps como Flipper e tal. Eles têm algumas. Tem a Hasdex também, que é uma gestora aí de ativos voltada A para criptomoedas. Infomoney, né? A Infomoney também, que aí ficava tudo meio que no mesmo conglomerado ali. Então também Stock Pickers, que é o outro podcast bem escutado, né? Que é da Infomoney e pertence à XP e tal. Mas aí, bem, aí, no caso, na época, o primo Rico ainda estava lá junto à XP. Tava lá com a Rico. E aí, não era bem uma assessora dele. Como eu tava falando, trabalhava no marketing da Rico. E aí, era bem próxima dele e tal. E perguntou assim: ah, você quer conhecer o... Que aí ela tinha perguntado antes: mas como é que você aprendeu tudo isso aí? Aí eu falei: ah, fui vendo o vídeo do primo Rico.
Aí ela chegou na minha mãe assim, né? Obviamente depois, mas a faixa não chega lá pra, no tour com 30 pessoas. Ei, você quer? Aí ela chegou lá e perguntou assim, você quer conhecer o Thiago? Acho que dá certo. Aí pronto, ela mandou lá um WhatsApp pra ele. Aí eu fui lá no escritório da Rigo e tal. E aí eu conheci ele lá, tipo, eu tava bem nervoso no dia. É, assim, ele ficou também um pouco surpreso, né? Que chegou lá falando assim, ah, tem um menino aqui de 12 anos que fala que investe na bolsa lá. E aí daí eu falei lá um pouco com ele. É, e aí ele gravou uns stories comigo lá e tal. E aí daí que ele gravou esses stories, ele me marcou. E aí, tipo, meu Instagram bombou, assim. Claro que na época eu não ganhei muitos seguidores, porque eu não tinha, como é que eu posso dizer, eu não tinha conteúdo, era só as fotos minhas e tal. Mas, tipo, meu perfil teve 50 mil visitas em 24 horas. Então foi algo, assim, absurdo. E aí eu vi a oportunidade. Não, é um assunto que eu gosto. É, já teve aqui um belo empurrão. Eu falei, não, vou começar um canal aqui, que também eu recebi alguns directs de perguntas. Alguns até pediram, ah, começa o canal no YouTube, né? Que na época não se tinha influenciadores voltados para jovens. Então era literalmente mato, assim, para alguém que fosse mais novo começar a investir com conteúdo que falasse ali na linguagem dele, voltado mais para o público jovem. Não tinha na época, tinha o do Breno Perrucho, né? Mas não. Também não é, assim, algo mais voltado 100% para investidores mais jovens e tal. Mas aí daí eu comecei meu canal, né? Inclusive, eu fui no escritório da XP dia 15 de janeiro de 2020. Dia 16 de janeiro, às 4 horas da tarde, já estava o primeiro vídeo no ar. Então, o pessoal que for lá no meu canal consegue ver o vídeo. Foi um vídeo muito cagado, mas foi pelo menos para começar ali e reter esse público que estava chegando lá do Instagram do Primo. E foi isso, assim. Aí depois disso, eu voltei para Natal, né? Para quem não sabe, eu moro em Natal, no Rio Grande do Norte. Aí eu voltei para cá e comecei a fazer conteúdos. Claro que lá, quando eu comecei, assim, foi algo bem. Foi muito lento, né? Até porque eu tava, né, tava tendo as aulas presenciais e tal. Então eu postava ali um vídeo por semana. Ai, nossa, bati aquele dedo. Mas enfim, eu tava vendo ali, tava postando ali um vídeo por semana. É, tá mal aparecendo no Instagram, então eu praticamente não fazia stories com vídeos, então eu postava muito pouco e tal. E aí deu o estouro da pandemia, né? Fiquei em casa e eu fiquei ali, tipo, uma semana sem postar nada. Então eu fui lá e decidi, vou me esforçar aqui para crescer isso, que vai que eu consigo ganhar dinheiro também, que na época eu não tava ganhando nada com o canal, então não tinha AdSense. Enfim, eu fui lá e comecei a postar 2 vídeos por semana. O canal foi dando uma engatada, assim, e aí fui pegando essa consistência, o canal foi crescendo, e aí hoje, claro, ainda tá crescendo ainda, dá pra considerar meu canal pequeno, no YouTube tá com, acho que é 13 mil seguidores, mil inscritos, e no Instagram tá com uns 22 em 3 mil seguidores. Massa, massa. Caramba, demais. Tem duas perguntas, na verdade, mas acho que é melhor a gente fazer a outra primeiro. Você falou, tá, comecei a investir, se não me engano, em junho, julho de 2019 e tal, mas uma dúvida que eu fiquei, eu acho que você falou, mas não se aprofundou nela, e como que isso veio? Porque, tipo assim, tu tinha 11 anos, né? Então, porra, como é que um garoto de 11 anos, tipo, o que que passou pela tua cabeça? O que que te fez querer e falar, não, é isso aqui, cara, eu quero investir porque eu vi que isso aqui é bom. Porque, pô, tem gente de 30, 40 anos que nunca se toca disso, tem gente que morre sem se tocar disso, certo? Então, alguma coisa aconteceu pra você se tocar tão cedo, né? Já que ninguém da sua família investia. Bem, ninguém da minha... Assim, quando eu falo família, meus pais, minha irmã, que na época poderia ter algum primo, assim, que investia, mas eu não sabia. Mas aí, bem, eu, como eu falei, eu vi pelos anúncios lá, né, e tal, que prometiam ganhos extraordinários. Eu fui pesquisando e vi que, de fato, conseguia ganhar dinheiro, dava para começar a investir com pouco dinheiro, e aí eu falei assim, não, eu acho que eu vou pegar esse meu dinheiro aqui. Eu não tinha nem na época pensado assim, se, ah, porque eu era mais novo, eu não ia conseguir investir nem nada assim. Porque eu sempre, tipo, qualquer coisa que eu via, eu queria ir lá e fazer sem importar, sabe? E aí eu fui lá e eu comecei daí, foi
no interesse de ganhar dinheiro e ver que aquilo poderia me gerar um retorno, mesmo com pouco. Então, tipo, meu primeiro investimento foi de R$100 em fundos imobiliários. Eu comecei com muito pouco mesmo. Depois que eu fui aumentando um pouco mais os aportes e tal, e daí, aí de fato, depois comecei a investir com mais consistência.